Assir José Bobato, em Bituvença, Nato, nasci no interior do município, aqui nasci e me criei, estou há 63 anos, onde completei há poucos dias atrás. A minha família nasceu todos aqui, permanecem os 3 filhos com os 6 netos, todos aqui, noras e a família inteira em Bituvença. Adoramos a cidade e sempre investimos todo o nosso trabalho, todo o nosso esforço em benefício da população de Imbituva, em prol de Imbituva, que adoramos essa cidade. Imbituva é a cidade ideal para que todo mundo venha aqui morar, residir e também investir. Eu venho investindo desde criança nessa cidade e venho dizer que é um local ótimo para investimento. Existe ainda empregos onde existem pessoas a ser contratadas, ou seja, existem ainda possibilidade de buscar mais funcionários. Imbituva é uma cidade tranquila, onde o povo, cada um tem a diversão da maneira que acha melhor, tem ambiente para qualquer pessoa dentro daquilo que gosta de fazer. Imbituva representa tudo para mim, eu adoro essa gente, esse povo, e sempre trabalho, claro, uma empresa onde visa lucro, mas sempre respeitando o nosso cliente, sempre esperando atendê-lo eles da melhor maneira possível. Nós investimos no ramo de supermercado porque achamos que Imbituva precisava e nós trabalhamos, se dedicamos muito ao ramo. Nós procuramos ser um supermercado com muita qualidade, com muita eficiência, com muita organização e principalmente com muito respeito ao nosso cliente, que nós consideramos o maior patrimônio nosso, sempre digo e repito, é o cliente e não o prédio que está aqui, e sim o nosso cliente, é a ele que nós desejamos e a satisfação dele que vem nos alegrar. O supermercado Larissa, nós iniciamos há 25 anos com uma lojinha pequena, depois reformamos ela, aí no dia do Plano Real, em 1994, construímos uma nova loja e há um ano e pouco construímos o Larissa 2, também temos filial na cidade vizinha aí. É o ramo que nós queremos sempre e sempre investimos nele. O supermercado em si tem que estar inovando sempre, então essa loja última, ela é bem moderna, bem atualizada, para que o nosso cliente não precise ir em cidade maior buscar o diferencial, porque aqui já tem o diferencial, que é o atendimento, que é a qualidade, que é a variedade, que é o bom atendimento e o preço justo também.